Vixe, caramba! Quanto barco! Como é que a gente vai saber qual é o barco do pai da Olga? Vixe, pior que eu não lembro. Ai, será que era o vermelho? Era o vermelho? Vamos lá. 35 quilômetros de barco. Eu rezei pra ter gasolina. O Luiz também rezou. Mas na verdade, era o Nelson que sabia o caminho. Ele foi indicando todos os passos, caminho por caminho. A Anitta tava desesperada, mas a Carol tava mais desesperada do que ela. Ai, Anitta, eu tô morrendo de medo. Se esse barco virar, a gente vai morrer e eu não sei nadar. Menina, enfrenta o medo, porque você é forte. Você quer que a menina fique com a perna catoquinha? Anitta, o que tá acontecendo? Quer que ela perca a perna? Para de brigar! Então, você é forte e eu sei que você é forte. Você não tem que ficar com medo agora por causa de uma bobagem do mar. A Anitta estava desesperada porque queria me ajudar. A Carol estava desesperada porque estava morrendo de medo. Ela sempre sente medo de tudo. Mas é normal, cada amigo nosso tem um jeito. A Anitta é muito nervosinha, mas é a mais amorosa de todas. O Luiz é muito ligado à tecnologia. O Nelson é muito sensível e gosta muito da natureza, dos animais e das plantas. Eles andaram por muitos quilômetros de barco. O Luiz soube levar o barco direitinho. E quando chegou a hora, eles estacionaram o barco e chegaram finalmente em Santa Cruz da Pororoca. A gente vai ter que saber onde é. Alguém já passou o endereço? Ah, sim, ela já passou. Eu lembro dessa passagem. Será que é perto da casa do ratão da última vez? A gente foi pra lá, então vamos pra lá, vai. Olga! Olga! Cadê aquele rato nojento? Vai! Dessa vez ele não escapa. Da última vez ele escapou, dessa vez ele calma não aí, escapa. Gente. Fazer pra entrar aí? O muro é mó alto, meu. A gente pode subir ali pela lixeira. Ah, não, gente. Esse muro é muito alto. A gente vai cair daí. Vai morrer gente. Carol, você em todo lugar que a gente vai que tipo, envolve alguma coisa, você sempre fala que vai dar merda. Que vai morrer, que tá com medo. Chega, né? Não vai dar merda. Tem nada pra fazer nessa cidade. Ah, eu chamei vocês pra jogar bola, vocês não quiseram. A posso que é medo de perder. Ah, coitada. Para de brigar, gente, para. Não, senhor! Marielle. Saudade! Ai, Marielle, ainda bem que a gente te encontrou. A Olga perdeu o cachorrinho dela, ela veio atrás do cachorro, aí deu um trelelê, ela foi pra casa, o homem tá querendo cortar a perna dela. É, ela mas onde ela tá? Onde ela tá? Numa casa. Tá numa casa aí. Numa casa perto, por aqui. Numa casa, não sei o que lá. Eu nem sabia que a Marielle morava naquela cidade. E ela tinha dois amigos super legais. Aliás, foi o Silas que emprestou a escada. Ah, caramba, eu não achei que a escada fosse tão pequena pra esse mundo tão alto. Acho que não vai dar. Não é nada. É só pegar, colocar a escada na lixeira, subir na telha e depois escorregar como se fosse escorregador. Simples e fácil.
Eles invadiram a casa. Conseguiram me tirar pela janela e finalmente a gente fugiu com o Pandoro. Na hora eu nem olhei pra trás. Fiquei morrendo de medo de alguém correr atrás da gente. E a gente foi, correndo até o bar. Pegamos o bar e voltamos pra Santos. Quando eu cheguei, ainda faltava alguns minutinhos pra 6 da tarde. Quando eu vi o Pandoro correndo na grama comigo, aquilo me deu uma felicidade enorme. Eu sei que cachorro não ri, mas ele parecia estar rindo. Eu não sei agora. No começo eu tinha certeza que a coisa que eu mais gostava no mundo era os cachorros. Agora não. A coisa que eu mais gosto no mundo é de ter amigos. Ó, o Gá, chegou minha hora. O caminhão de mudança tá lá na frente de casa. Eu tenho que ir embora. Os amigos, eles mudam a nossa vida. Eles estão sempre do nosso lado. Às vezes a gente fica bravo com eles, mas depois fica tudo bem. A viagem era longa. É ruim deixar um lugar que você passou tanto tempo vivendo. Mas a vida é assim. Ribeirão Preto nos esperava. E finalmente eu cheguei. Confesso que na hora que eu entrei naquele prédio, me bateu um medo. Um medo de ficar sozinha. Um medo de não ter mais amigos. Eu fiquei tão preocupada que em vez de ir pro apartamento, eu fui ajudar na mudança. Ah, beleza, uma ideia, vamos lá. É, eu acho que é um bom lugar, vocês não acham? Perto da casa. É, mas eu quero entrar. Bate aí, toca aí. Yeah! Ui! Oi, Yuri! Onde você vai? Ei, gente! Parece que tem morador novo aqui no prédio. É uma menina. Tomara que ela seja legal. Tomara que ela seja legal. Meninas não são legais. Nunca. Eu sou legal. Eu sou legal. Eu acho que você deixou cair essa balinha. Ai, muito obrigada. Essa balinha aqui, eu brinco muito com ela. Ela também tem valor sentimental. Um amigo de lá, da onde eu morava, me deu no meu aniversário. E eu gostava muito dele. E você não gosta mais dele? Não, é que agora ele mora muito longe de mim. Aí só é um jeito de falar mesmo. Você não gosta das pessoas que moram longe de você? Eu gosto assim dele. Só que é por causa que agora ele vai ficar muito longe. E aí vai ser difícil pra mim ver ele, entendeu? Espero que a gente possa ser amigas. Você quer ser minha amiga já? Quero. Se a gente vai morar no mesmo prédio, é claro que eu quero ser sua amiga. Eu nem tô acreditando. Sabe por quê? É que eu nunca tive uma amiga aqui no prédio. Eu sempre brinco com os meninos, sabe? Você nunca teve uma amiga? É sério? Por quê? Porque essas menininhas aqui no prédio, ou são muito pequenininhas, bebezinhas, ou já muito grandes, sabe? E não gostam muito de mim, de pessoas assim, sabe? Bebê não consegue falar. E as pessoas maiores, é difícil de falar com elas. E os meninos que você fala que você brinca, eles são legais? Sim, eles são muito legais. Eles são ali. Vem, menino. Eu nem acreditei. De uma hora pra outra, por causa da minha bolinha, eu tinha acabado de ganhar uma nova amiga. E mais do que isso, tinham 3 amigos de brinde. Então, esse daqui da direita é uma diva. Esse daqui da esquerda, com a blusa colorida, é o Yuri. Muito prazer, Madiba. E muito prazer, Yuri.